vamos nessa. Muito bom dia pra você, bom dia, bom dia. Ótima quarta-feira, hoje, dia 10 de abril de 2024. São 7 horas e mais 5 minutinhos em Araraquara. Estamos começando mais uma edição do Bom Dia Araraquara. Ótima quarta-feira para todos nós, não é verdade? Bom dia, assessor. Bom dia, Zeca. Bom dia, Candinha. Temperatura mínima 19, a máxima 29 nesta quarta-feira. E um bom dia para toda essa galera que compõe a família Balda News. Araraquara, região, estado de São Paulo, Brasil. E pelos quatro cantos do planeta, acompanhando pelo portal baldanews.com.br, pela plataforma do nosso querido Facebook e também curtindo, né? É isso aí. Pelo YouTube, tá certo? Então é isso aí, 7 horas e mais 6 minutinhos em Araraquara. Vamos agora com os destaques do Bom Dia Araraquara de hoje, em nome de Comper Tratores, soluções agrícolas em Araraquara, também a Maxol da revendedora Bambose e também manutenção para Araraquara e toda a nossa região, e Hiper Saúde, que no final de semana vai dar para você, vai colocar na garagem da sua casa, meu amigo, um HB20, um Mob, 30 mil reais, é isso aí, adquira o seu título e concorra no final de semana. Vamos lá com os principais destaques agora. Ponte que liga o Jardim Piemonte ao Indaiá. Tá lá, parada, interditada há mais de anos e ninguém toca no assunto. Vamos falar também da situação da moradora do Melhado, onde a árvore caiu em cima do ônix da família na semana passada. Vamos ainda falar das informações da polícia. Duas pessoas nas últimas horas caíram no estelionato e perderam juntas, em ocorrências separadas, 12 mil reais. Homem invade a Câmara Municipal de Araraquara e tenta esfaquear o segurança do prédio no momento em que acontecia a sessão no andar superior. Vamos falar também do balanço da polícia, que divulgou ontem o trabalho do primeiro trimestre da Polícia Militar em Araraquara. Barraca chega ao centro da cidade, as favelinhas vão se formando e as autoridades aqui, ó, de braços cruzados, né? Quem sabe agora com essa invasão da Câmara, eles começam a, como se diz na gíria, sentir na pele o abandono de uma cidade. Vamos falar também do caminhão que quebrou na Via Expressa ontem à tarde, gente, mas formou um engarrafamento que o pessoal estava realmente bravo com a situação, mas aí também não tem culpa, né? Oswaldo Luiz vai trazer pra gente as últimas informações, Copa Libertadores, Campeonato Brasileiro, tá bom? Vamos falar também da casa que pegou fogo ontem à noite lá em Américo Brasiliense, e ainda hoje é dia de dicas de saúde. Quarta-feira quem vai estar com a gente é o nosso querido fisioterapeuta João Paulo. 7 horas, 9 minutos em Araraquara. E a gente vai aqui mandar um alô para essa galera que já está chegando, que está sempre aqui com a gente. Muito obrigado pela audiência. O Clemente Siqueira, a Maria José Prada, a Marilza Marçal, a Tereza Oliveira, a Neide Castellari, a Rosana Camargo também está aqui, o Wagner Daniel Roque, a Mara de Carlos, bom dia, uma ótima quarta-feira para todo mundo. Wagner Fanelli já está de pé, o Danilo Bonini também, a Vanessa Rodrigues está chegando, quem mais está aqui? O Donizete Gonçalves, grande abraço. O Davi Henrique Lopes está aqui ligadinho com a gente também, muito legal, muito bom dia. A Vera D'Andrea, o Igor Henrique Delbon, a Nilce Aranha também está chegando, o Ariovaldo de Freitas está aqui com a gente, muito bom dia. O Cedeval Borges, grande abraço. Quem mais está aqui? A Edna Zanin, o José Marcelo Toretti, a Zinha e o Davi,
o Wagner lá da borracharia, a Ana Paula Berti, o Nene, o Ney, Mercúrio Móveis com a gente, Marli Siqueira Fossa tá lá no Lupo com a gente, a Inês Machado também, a Fernanda Ventura, a Renata Correia, o Marquinhos Caires, a Nilce, eu já falei, né, a Nilce Aranha, o Carlos Santos tá com a gente, o Alessandro Pinheiro, a Fernanda Ventura, acho que eu falei, né, o Fernando Falcão também tá aqui com a gente, Marcelo Silvestre, grande abraço, bom dia, Araraquara, suas pontes, suas árvores, seus buracos, dá até poesia, né, quem sabe lá a poetisa lá não faz alguma coisa em relação à atual situação da cidade. Emílio Rodrigues Malheiro, Pamela Eduardo, José Carlos Alcazã, Maria Margarida Rocha, ela, o maridão, sempre acompanhando a gente ali na Rua Bahia, na Vila Xavier, é, Pio Orlandinho também tá com a gente. Ô, Nelsinho Rossi Filho, tava sumido, hein, meu amigo? Legal, bacana, muito obrigado aí pela presença de todos vocês. Isabel Cristina Lopes também tá aqui com a gente. Bom, e quem tá lá pelo canal do YouTube é o Valdeci Campos, é, ele tá lá em Jardim Alegre, norte do Paraná. João Paulo e o Burim, se for, manda tudo, é um grande abraço para eles. Olha aí, o João Paulo e o Burim, aqui de Araraquara, o Valdeci Campos tá mandando um abraço para vocês. Marildo Lourenço Silva, Julita Aparecida, grande abraço. A Vanessa Clara também está aqui pelo canal do YouTube. A Denise Macedo, o Estandiz, o Breno Gustavo Ilho, a Elizabeth Regina. 7:12 em Araraquara. Vamos falar. Aí sim, Zeca, 7:12, vamos falar de Comper Tratores Soluções Agrícolas. Tá lá o Marreco, tá lá o Bepão e lá na Chácara Flora curtindo a gente tá a dona Sônia Bombarda, um abraço. Comper Tratores Soluções Agrícolas, venda e manutenção de tratores e máquinas, Avenida Presidente Vargas, 2714, no bairro do Quitandinha. O telefone é o 3301-4811. Esqueci de ligar o ar aqui hoje, assessor. 3301-4811, beleza? Com a gente também está a Borsari Imóveis, que compra, vende, aluga, administra casas, terrenos, apartamentos, sobrados, salões comerciais, loteamentos dentro e fora de condomínios e administra a situação, você, seu imóvel e o seu inquilino, você passa lá na Borsari e pega o chequinho uma vez por mês, beleza? Borsari, endereço novo na Doutor Gastão Vidigal, atrás do Teatro Municipal, ali pertinho da Delegacia da Defesa da Mulher. E o Borsari também está com o mesmo telefone, 3301-1020, e ainda você acessa borsariimoveis.com.br. E você, já adquiriu o seu título para o sorteio do próximo domingo, 10:00? Hiper Saúde Ribeirão e Região. Ele vai presentear você no final de semana, você comprando o título dos postos de venda ou no aplicativo e cedendo o direito de resgate ao Hospital do Amor de Barretos. Primeiro prêmio no domingão, 10:00, uma moto 0 km. No segundo prêmio, outra moto 0 km. No terceiro prêmio, para não ter briga, outra moto 0 km. No giro da sorte, 50 prêmios de R$ 1.000. E o quarto prêmio, meu amigo, 2 veículos 0 km, um HB20 e um Mobi, e ainda R$ 30.000 na sua conta bancária. Você não vai deixar essa oportunidade passar a batida, né, meu amigo? Por R$ 10, compra o título para a família inteira, faz uma pipoca, pega um Guaraná, senta domingo, 10:00, ali na frente da TV, porque de repente, ó, é, a sorte está batendo na sua porta. Hiper Saúde, Araraquara, Ribeirão, toda a região nossa aqui,
vendas, né, nos postos e também direto pelo aplicativo, tá bom? 7:15 em Araraquara, e ontem eu tive que rodar lá para o lado do Indaiá, e tinha um comando ali na Maurício Gale. A princípio chegou para a gente que tinha um monte de viatura, guarda com um fuzil lá e tudo mais, e nós fomos até lá. Tratava-se apenas de um bloqueio policial no trânsito sentido de quem ia do centro para o Selmidei. Nada de grave. E aí eu cortei o caminho lá e saí lá em cima no Indaiá. Fui dar um rolê para ver como é que estava a cidade. E aí me deparei naquela descida sentido Jardim Imperador. Tem uma baita de uma rua larga lá, nem sei o nome dela para te falar a verdade. Abriram um novo condomínio ali, e aí você desce, e aí uma mão vai e uma mão vem, né? São duas pistas para descer, duas pistas para subir. Sentido Imperador, Indaiá, Indaiá e Imperador. Só que lá no Baixadão tem uma ponte que ruiu, que é a ponte de quem desce do Indaiá para o Imperador, sentido centro da cidade. Interditaram e o pior, esqueceram, né? Tá há anos aquele local interditado, então o que eles fizeram? Eles desviaram lá embaixo o trânsito para a pista de quem vem do Imperador para o Indaiá. E ali virou mão única, onde seriam duas vias para chegar no Indaiá. Tá lá, tá abandonado. Está largado, encheram de guias de concreto, porque, né, senão já viu, capaz de cara querer passar com a ponte caindo. Agora, e aí? Vai ficar desse jeito? Aí, ó, tá assim, ó. Estão usando o outro lado como vai e vem. E aí está interditado, esburacou, afundou, caiu, já criou até mato no buraco. E continua desse jeito. É a nossa atual administração que, para determinados locais, aí não mora ninguém, faz um desvio lá, está tudo bem, ninguém está reclamando, largue isso aí, esquece, faz de conta que não há problemas aí embaixo. Que triste, né? Infelizmente, é essa a situação. E um fato que aconteceu ontem à tarde, uma viatura da CPFL esteve no bairro do Melhado, ali José Nogueira Neves, se não me falo o nome da rua. Ali, na semana passada, choveu aquela árvore podre que a Secretaria do Meio Ambiente não tirou, caiu em cima de um ônix. Vocês lembram, eu fiz essa live ao vivo. E no que essa árvore caiu, ela levou a torrinha de eletrificação dessa casa aí, ó, dessa grade aí, que é o dono do ônix, e da casa do lado de lá. Aí o bombeiro foi, cortou a árvore, rapaz elaborou o boletim de ocorrência, vai meter um processo na prefeitura, mais um para os precatórios, né, prefeito? Pois é. E ontem a CPFL foi lá para restabelecer a energia elétrica. Isso aconteceu na sexta-feira. Sexta sem energia, sábado sem energia, imagina, domingo sem energia, segunda sem energia. Aí ontem à tarde encostou lá a caminhonete da CPFL. E o que aconteceu? Eles tinham autorização apenas para ligar a energia elétrica da casa ao lado. Esse sobrado aí, que é o dono do Onix atingido, não tinha a autorização. Aí a mulher, dona da casa, me ligou, falou: Balda, lembra? Você esteve aqui, tal, tal, tal. Balda, os caras estão aqui, eles vão ligar a energia elétrica da minha vizinha e não vão ligar a minha. Caramba, o caminhão está aqui, é só encostar os fios na torrinha. O que eu faço, Balda? Eu falei: me manda uma conta de luz onde aparece o seu código, que eu vou enviar, né, para o executivo da CPFL aqui em Araraquara. E eu não te garanto nada, mas pelo menos eles vão ficar sabendo do que está acontecendo. Aí eu falei com o executivo da CPFL, né, ela não tinha uma conta naquele momento, a conta estava com o marido, ela não tinha como me enviar. Aí o pessoal falou: Balda, pede para ela tirar uma foto do relógio e também o endereço certinho da casa dela. Aí ela tirou, me mandou e eu mandei para a CPFL aqui de Araraquara. Vocês acreditam?
que em 2 minutos ela me ligou de volta agradecendo a página, porque a energia da casa dela já estava ligada também. Não são uns negócios de louco? Ah, oh, Balda, mas você resolve tudo? A gente não resolve nada. A gente encaminha. Agora, se o caminhão foi lá, se a CPFL sabia do problema, foi a CPFL que desligou a energia elétrica das duas casas em virtude da queda da árvore. Por que que já não vai com as duas ordens para ligar? Você, é que você trabalhou na CPFL? Não, né, César? Aí é demais também, né? O cara já deu a volta no mundo. Como é que funciona, assessor? Não tem que ir com a ordem pronta? É isso, não é? Eles tinham que receber uma ordem. Ó, não tinha, só tinha, não, acho que não tinha. Solicitou, claro. Ela falou, ó, só vai ligar da minha vizinha. Tanto que a hora que eu mandei, ligou. Então, eu não sei, acontecem umas coisas que só acontecem em Araraquara. Mas obrigado à CPFL pelo carinho, pelo respeito. Esse sim, né? Conversam com a gente, né? Legal, bacana, né? Muito obrigado à parte executiva da CPFL, que acabou aí em 2 segundos resolvendo um problema que para a mulher seria eterno. Você já imaginou? Você toma um prejuízo, a árvore cai em cima do teu carro. O dono deles moram de aluguel. O dono da casa já estava cansado de pedir para a Secretaria do Meio Ambiente tirar a árvore. Prejuízo, danos materiais no veículo. Perdeu tudo que tinha na geladeira. Né? Perdeu tudo, vai ter que comprar tudo de novo. E vai lá e liga uma casa e não liga a outra. Eu sei lá, viu? Roseli Pigossi, muito bom dia, um grande abraço. Camilo do Nascimento também está aqui com a gente. A Marília Battistini Galtieri também está chegando. Muito bom dia. Mário Sérgio Galli, bom dia. Está mandando um abraço aqui para o assessor e para toda a família Balda News. Um abraço, viu, Galli? Bom, gente, agora nós vamos falar às 7 horas e 22 minutos da polícia. As ocorrências das últimas horas e a polícia aqui é sempre em nome de AK Comunicação, uma empresa criada para fazer a sua empresa andar livre, leve e solta nas redes sociais. Se não está andando, algo está acontecendo, liga lá para o Danilo, ele explica certinho como é que funciona para você. 981-10-5754. Mercúrio está com a gente, 84 anos de tradição, tudo para escritório, móveis, mesas, poltronas, cadeiras, estantes, prateleiras, arquivos. Tem tudo que você precisa para o seu escritório. Nene Ney, 9 de julho, esquina da Brasil, 3322-5711. E também com a gente, a elétrica Santa Terezinha, 74 anos de tradição. Materiais elétricos, alta e baixa tensão, materiais hidráulicos e ferramentas. Está lá o Manuel, a Vera, está lá o Pedro Henrique, o Marcão, o Diego. É uma família pronta para atender você na rua Gonçalves Dias, 770, entre a José Bonifácio e a Feijó, estacionamento próprio, telefone 33366676. Agora vamos falar dos nossos amigos que adoram tomar golpe em Araraquara. Eu nunca vi. Araraquara deve ser a capital nacional dos estelionatários. 12 mil reais foram embora nas últimas horas em 2 golpes. Essa aqui, o zóio cresceu, né? É. 22 anos de idade, uma mulher resolveu investir 9 mil reais naquelas propostas que você investe 9 e em alguns segundos o 9 vira 100 mil reais. É, umas coisas assim, né? Fora da nossa realidade. E aí, assessor, ela investiu 9 mil. Assim que o 9 mil bateu lá do outro lado, que investimento, que nada, o estelionatário desapareceu. Restou a essa jovem perder os 9 mil, correr na delegacia e, desculpa, mas é papel de trouxa.
né? Porque vai chegar lá pro delegado e vai falar, sabe o que que é, delegado? Então, né, eu entrei lá nas redes sociais, nossa, a proposta era um fenomenal, né? Se eu colocasse 9, eu ia ganhar 700 milhões de dólares, delegado, né? Assessor, fala sério. É ambição, né? Zóio gordo. Quer ficar rica sem trabalhar. A verdade é essa. Perdeu os 9 mil. E numa outra ocorrência, o rapaz tentou negociar lá, fez uma compra pela internet, perdeu 3 mil reais porque não tinha compra nenhuma. Também no momento em que ele transferiu via Pix, adeus, sumiu toda a negociação. Um menor ontem deu um trabalho tremendo para a polícia ali no Jardim das Roseiras, ali no Jardim Primavera, moto na contramão, fugiu, subiu na calçada e virou uma esquina. O acompanhamento, o pessoal ontem falava, Balda, mas o que é acompanhamento? É uma perseguição, mas na polícia hoje se usa o termo acompanhamento. Policiais da Rocan, duas motos, chegaram próximo de um rapaz, 17 anos de idade, e o rapaz, ó, deu o pinote. Aí, via rádio, mais duas motos. Via rádio, mais viaturas. E aí, a casa caiu, ele foi encaminhado para a delegacia, segundo ele, está desempregado. Eu estava na delegacia ontem, às 11 horas da noite, acompanhando essa ocorrência, e ele disse, olha, eu fugi porque eu não tenho habilitação, eu sou menor, e a moto está com a documentação atrasada. Então, deu tudo errado. Ele estava ontem ali na Luiz Alberto, que divide ali a fonte ao balão ali das Roseiras. Ele estava no dia errado, na hora errada e no local errado, e aí deu tudo errado. Ele voltou para casa a pé e a moto foi recolhida. Tivemos um furto na segunda cidade mais segura do Brasil para se viver. E agora vamos falar, gente, da Câmara Municipal de Araraquara. Ontem, a sessão ordinária, depois a extraordinária, ou vice-versa, os 18 vereadores reunidos, e nesse portão, essa porta principal que você está vendo aí, ó, ali tem um detector de metal, né? E atrás do detector fica ali o segurança, a menina que faz o cadastro para quem quer assistir a sessão, tudo arrumadinho, tudo certinho. Aí o morador de rua resolveu subir essas escadarias, passou pelo detector de metal e aí o detector apitou. Nisso, né, mal vestido, morador de rua, ou em situação de rua, como a prefeitura gosta de falar. Quando ele passou, que apitou, o segurança falou, meu amigo, minutinho só, peraí, meu. Né? Peraí nada, arrancou uma faca e partiu para cima do segurança. Quando ele viu a bobagem que ele estava fazendo, perna para quem te quero, né? Desapareceu. E aí vem uma outra sequência, né? Enquanto acontecia isso no saguão, lá no andar superior, na sessão da Câmara, vereadoras e alguns vereadores, que eu não vou dar nome porque eu não vou fazer propaganda política para ninguém, mas vocês já imaginam quem são eles, né? Com total apoio à vereadora que foi lá na escola fazer uma... como é que o prefeito falou que é fofoca lá? Roda de fofoca, né? Foi fazer uma roda de fofoca lá na escola, segundo o prefeito, hein? Ele que falou que essas rodinhas de bate-papo aí é roda de fofoca. Vai discutir com o prefeito, não comigo. Aí foi lá fazer uma roda de fofoca, segundo o prefeito, e lá deu aquele curuquerê com a mãe, com a menina que não aceitava o que a vereadora estava falando. E lá compareceram três viaturas da polícia e deu aquele baita rolo. E teve gente que falou que os policiais são vagabundos, que o policial não presta. Vai mandar a polícia lá para PQP e etc. Bom, e aí a hora que aconteceu o vucu-vucu lá embaixo, elas estavam lá em cima junto com eles. Olha que absurdo! Porque me senti hostilizada. Aí entrou uma outra vereadora lá, que a polícia, ela persegue corpos. Que bom! Já imaginou se a polícia perseguisse fantasmas? Hein, assessor? Olha, porque a polícia, ela fica ali, sabe? Né? Atrás... Thank you.
mais ou menos. Ô, vereadora, você queria que a polícia fosse ontem à noite, por exemplo, perseguir um fantasma pilotando uma moto na Luiz Alberto, vereadora? Vocês são sem noção. Para defender o errado, vocês não têm limites. Aí, assessor, quem compareceu na Câmara Municipal para dar segurança para os vereadores que estavam na sessão e as pessoas que estavam lá no saguão? Quem compareceu? Acreditem! Três viaturas da Polícia Militar mais a GCM. Três viaturas da Polícia Militar. O mesmo número de viaturas que foi na escola. E aí, como é que vocês... O que vocês vão falar na próxima sessão? Sabe o que eles foram fazer na Câmara Municipal, as três viaturas? Perseguiu um corpo que entrou lá e queria esfaquear o outro corpo, vereadora. Sim, ó, é uma patifaria essa Câmara atual, não é? A Polícia Militar, a partir de hoje, não vai mais perseguir corpos pela cidade. Vai caçar fantasmas. Só... No, ó, Araraquara é um circo. É um circo. E se cercar, vira um hospício. Ó, viaturas na contramão para dar segurança para quem estava lá criticando. Aos policiais aí em cima da calçada conversando com o pessoal da GCM. E aí eles criticam, porque a polícia é na contramão, na rua São Bento, não é? Não, está descendo, né? Está subindo a Duque. Esses que não é aquele bar que ia funcionar, que é o antigo banco. Ah, está subindo a Duque, é verdade. A Câmara Municipal está aqui do lado onde está o estacionamento da moto. Eu estava achando que era São Bento ainda, mas não tem nada a ver, Bardassari. Duque de Caxias, a polícia aí, ó, dando segurança para aquelas que lá dentro criticavam o trabalho da polícia. Agora eu quero ver eles criticarem. Não são incoerentes? Hã? Não estão criando uma tremenda onda em cima do trabalho da polícia? Precisa chamar o Batman, precisa chamar o Robin. Quem mais que tem aí nos desenhos animados aí, nos filmes, hein? Eu nunca me liguei nesse negócio. O Super-Homem, chama o Homem-Aranha, chama a Mulher Maravilha. Sabe o que eu acho gozado? Que o Lulinha, filho do presidente, desceu o porrete na mulher dele e as mulheres da nossa Câmara Municipal, que defende as mulheres, que defende os corpos femininos, não falaram absolutamente nada da agressão do filho do presidente contra a esposa. Inclusive, ela pediu uma medida protetiva. E aí, vereadoras? Ai, se é o filho do Bolsonaro que bate na mulher dele, assessor. Ai, se é o Tarcísio que tem um filho que bate na mulher. Eles amam. Ele, ó, tem dois amores imperdíveis em Araraquara. Os políticos de Araraquara, né, a parte oposição, eles amam, mas assim, apaixonadamente o Bolsonaro. Faz um ano que o cara já saiu do poder e eles continuam, né? E tem algumas autoridades da cidade que amam a pandemia. A pandemia nunca mais vai acabar. O dinheiro público de Araraquara, que rola aí em obras, você sabe o que eu estou falando, né? É tudo por causa da pandemia, que terminou em 2022. Nós estamos em 2024. A secretária da Saúde falou que Araraquara é uma das cidades com o maior número de vacinas aplicadas. O povo está imunizado. Vai dar aquela... né? Agora vamos lá para o Bolsonaro. Vai dar aquela gripinha, né? Para quem tem o porte físico atlético. Então, agora
elas não mostraram a cara defendendo as mulheres. Por quê? Porque foi o filho do Lula que bateu na mulher dele. Porque se é o filho do Bolsonaro ou o filho do Tarcísio, a deputada estadual lá, né, a petista lá da Alesp, que é aqui de Araraquara, ia fazer um estardalhaço lá na Alesp. Ia entrar com uma ação de repúdio, ia fazer um abaixo-assinado para pôr o cara na cadeia. Né? E segundo consta, eu não sei, ele teria dito que ele não tinha medo porque ele é filho do presidente. Cadê as vereadoras de Araraquara que lutam a favor das mulheres? Por que é que vocês não se posicionaram agora quando o filho do Lula agrediu a esposa? Deu boletim de ocorrência e deu medida protetiva. Então, eleitor, vai prestando atenção no quadro político da cidade. Vê realmente quem te representa. Se te representa, vota. Se não, olha, escolha a dedos entre os que estão chegando. É isso que eu tenho para falar para vocês. Você é lúcido e verdadeiro. Fala com esses com a cabeça de bagre, precisam ouvir. Obrigado, Cristina Oliveira. Mas não é questão de ser lúcido. Cristina, né? Cristina, é só você ir direto, né? Pela lei do raciocínio lógico, meter o pau na polícia porque envolveu uma vereadora do PT. Agora, a própria polícia foi lá para defender elas. Eram 3 viaturas na escola, que absurdo. Nossa, que absurdo ontem, 3 viaturas da polícia na Câmara Municipal. Então, né, pau que dá no Chico tem que dar no Francisco também. Aí, para vocês, não. Para vocês, 3 viaturas, talvez fosse pouco. Mas lá na escola era muito. O que fazer, assessor? Abraça o travesseiro e chora. Vou repetir com todas as letras. Araraquara hoje tem a pior Câmara Municipal da história. Está aí, ó. Enquanto elas metiam o pau na polícia, lá embaixo, a gerência, a administração, sei lá como é que funciona a Câmara, acionava o 190. Vem ajudar a gente aqui. E elas lá em cima, descendo o porrete, que a polícia persegue corpos. Olha a colocação. Você queria que a polícia perseguisse quem? Com todo respeito, pelo amor de Deus, hein? Os espíritos no cemitério ou os fantasmas pilotando motos pela cidade? Nós estamos no fim do mundo em Araraquara. Aqui se cobrir vira circo e se cercar vira hospício. Porque aqui é a lei do errado virar certo. Primeiro que a vereadora não tinha nem que ir lá fazer palestra, muito menos roda de papo, porque ela não tem conhecimento catedrático para lidar com determinados assuntos. Falar de educação sexual com as... A senhora é sexóloga? A senhora tem estudo? A senhora tem pós-graduação sobre esse assunto? A senhora vai lá dar palpite? O microfone está aberto, que a senhora não veio conversar com a gente, né? E está falando que sofreu perseguição, alguma coisa desse tipo, não sei se foi o termo exato esse, constrangimento. Sofreu constrangimento? Vem aqui conversar com a gente. Vem aqui. Não vem, né? Eu sei por que a senhora não vem. 7:39. Se liga, eleitor. Se liga, eleitor. Olha as barbaridades que eles cometem em Araraquara. Ao mesmo tempo que está metendo o pau, depende deles para a segurança. E aí depois persegue corpos. É. Tinham 18 corpos ontem lá na sessão da Câmara. É. Eita, não. Eu vou te falar, viu? Ai, ai. Marília Batistini, eu não posso afirmar, né? Mas é ano político, né? E o prefeito disse lá na CNN que as rodas de papo da direita
é um grupo de fofoqueiros que ficam lá contra a atual democracia. Né? Para a direita, a roda de papo são fofoqueiros. Para a esquerda, é um trabalho educativo. Para instruir as nossas crianças. Quem tem que falar de sexo com as crianças, ô vereadora? São os pais e as mães dentro de casa, sentado ali, ensinando da forma correta. Não jogar um assunto aleatório para 100 crianças sem o mínimo do conhecimento. A senhora não tem formação catedrática sobre sexologia. Fica aí no seu cantinho, vereadora, que fica bem melhor para a senhora. E para de arrumar confusão. Cuida da saúde. Vai na UPA. Ontem, eu não vou colocar, porque a coisa parece que se ajeitou. Ontem, uma mulher internou às 10 horas da manhã, 9 horas da manhã, na Santa Casa. Ela ia fazer uma cirurgia. A cirurgia estava marcada para as 13. Operaram ela às 17. Ela saiu do centro cirúrgico às 19. E sabe aonde ela ficou? Segundo a família, no corredor pós-operatório. Não tinha um lugar mais ali para acompanhar, ali para monitorar. Ela ficou no corredor. A filha, eu tenho a gravação da filha aqui comigo, se quiser eu ponho. É que agora, 1 da manhã, surgiu um quarto. Então, eu acho melhor, já que resolveu, né? Já passou, não aconteceu nada de grave. Isso a vereadora não fala na sessão da Câmara Municipal. Que tem gente jogada lá nos corredores, não fala. Aonde estão os 60 milhões que chegaram para a saúde? Né? Estamos com o mutirão da oftalmologia. Vai ver como é que funciona lá. Vai lá ver. Tem um amigo meu, veio me pedir socorro. Ele precisa fazer uma operação de catarata. E pela saúde do município não anda. Ele está perdendo a visão. Pô, Balda, me ajuda, eu vou ver, vou ser sincero. Né? UPAs. Oi? Não ouvi, você falou baixinho, não ouvi. É, a foto da superlotação, sabe? 10, 12, 9, 7 pessoas jogadas no corredor da Santa Casa. UPAs. UPAs lotadas. Tem dia que as macas das ambulâncias do SAMU são retidas, porque o número de leitos nas UPAs extrapola. E agora estou sabendo que já está entrando em licitação para a reforma das 3 UPAs, que foi o que o prefeito disse, que parte desses 60 milhões iriam reformar as 3 UPAs e parece que 11 ou 16 postos de saúde. Você já imaginou a hora que começar a reformar a UPA Central? Não vai dar para atender, porque o prédio está caindo. Vai ter que fechar. Para onde vai esse povo, assessor? Hoje já não dá conta. Para onde vai esse povo para receber o atendimento de urgência? Unidade de pronto atendimento. Para onde vai esse povo? Para a Vila e para o Vale Verde? Com 3 não dá conta? E com 2? Então, meu amigo, o futuro em Araraquara é negro. E você tem a opção de, gradativamente, porque isso vai levar anos... 20 anos eles destruíram, vai levar mais uns 20 para arrumar, caso, né, caso aconteça algo politicamente falando no próximo dia 6. Vamos embora, vamos que vamos. O que mais que nós temos para falar aqui, assessor? Vamos aproveitar aqui para falar da Tempero Divino, restaurante Marmitaria, aquele Marmitex de R$10 que você já conhece. Liga lá, fala com o Johnny, fala com a Laís. Tem também a Torre de 5, está lá tudo à sua disposição. 988-14-9062, Tempero Divino, Avenida São Geraldo, em frente ao ponto de táxi.
Com a gente também a Ótica Lojinha, a armação que combina com o seu rosto. Lentes nacionais, lentes importadas, armações infantis e óculos de sol masculino e feminino. Avenida São Paulo, 283, no centro de Araraquara, entre a 1 e a 2. E Funilaria Barão, bateu, amassou, riscou o seu carro novo de novo. Barão do Rio Branco, 1100, na Vila Xavier, telefone 33229308. Aquela promoção da urna, passa lá, deposita o seu cupom e concorre a um polimento completo no final do mês de abril, tá bom? Então é isso aí. Gente, a Funilaria Barão, tá lá o Zé, o Rodrigo, o Luizão e toda a equipe, atende seguradoras e você que não tem seguro, tá bom? Carros nacionais e importados. O que mais que nós temos para falar aqui, assessor, pela nossa sequência? A polícia ontem divulgou o balanço do primeiro trimestre de 2024. E eu vou passar aqui os números que foram enviados. Queria agradecer o setor da comunicação social do 13º Batalhão, que enviou para a gente os números. Foram apreendidas em 90 dias meia tonelada de drogas em Araraquara. 616 pessoas foram presas. 19 armas de fogo foram apreendidas. 57 veículos furtos recuperados. A Polícia Militar do Estado de São Paulo, 13º Batalhão Araraquara, atendeu em 90 dias 26.876 ocorrências. Vamos arredondar para 27? 9 mil ocorrências por mês, 300 ocorrências a cada 24 horas. Na Operação Carnaval, 27 pessoas foram presas, 2.426 buscas pessoais, 1.461 veículos foram fiscalizados, 540 multas de infração de trânsito foram aplicadas. E os números da polícia em relação ao bloqueio de motociclistas: nos primeiros três meses foram 8.308 motocicletas fiscalizadas, 168 apreensões de motocicletas e 1.298 autos de infração de trânsito. Então vocês veem que a polícia trabalha com dignidade. E a gente tem que estender todas as honras a esses verdadeiros guerreiros. Desde aquele que está lá no batalhão, passando o paninho, fazendo café, até o major coronel que comanda o 13º. Só quem vive o dia a dia com eles pelas ruas, como eu vivo, é que sabem o quanto esses policiais, homens e mulheres, se dedicam pela segurança do nosso município. Olha, parabéns à Polícia Militar. Embora alguns, né, denominam os nossos queridos guerreiros de vagabundos, analfabetos e mandam até para PQP. Aí você vê, né, que cada ser humano tem um tamanho. Eu não estou falando tamanho de altura. Eu estou falando tamanho de personalidade e na questão espiritual. 7h49 em Araraquara. Vamos falar da Onistore Marisol, que tem para você roupas para recém-nascidos até o número 18. Está lá na frente da loja agora. Na frente da loja, na direção da loja, não lá na porta, tá? O meu amigo Alexandre Molina está lá dentro. Daqui a pouco, a partir das 9 horas, a Paula, Sara, Jaqueline, roupas das melhores marcas, inclusive Marisol,
que é uma marca consagrada, com 50% de desconto no que está na prateleira, porque está chegando uma nova coleção. A Onistore Marisol fica na Alameda Paulista 2214, ali pertinho do semáforo da Avenida Estrada de Ferro, para quem vem da Vila para a Harmonia, tá? Tem estacionamento próprio, é bem no meio do quarteirão. E o telefone lá é o 999-64-3094. Bom, barraca instalada ao lado da Câmara Municipal. Estava demorando, mas a favelinha chegou na Câmara. Está ali encostada em uma banca de revista desativada e amparada pelo muro, por ironia do destino, da Secretaria da Cultura. O prédio está passando por reformas. Nessa barraca estariam morando dois homens, uma mulher e parece que dois cachorros. Está ali, ó. Estou falando da Rua São Bento, esquina da Espanha. Tem ali um banco, né? É isso aí. Olha aí, ó. E os nossos políticos, né, assistindo tudo de braços cruzados. Mas ontem, sim. Eu queria ver se esse cara sobe a escada e entra no meio da sessão da Câmara com uma faca na mão. Pelo amor de Deus, sem agredir ninguém. Mas só a cena. Você já imaginou? O cara entra lá no meio da sessão da Câmara, arranca a faca e mostra para todos os vereadores a faca. Hã? É isso aí, ó. É assim no centro, é assim debaixo do pontilhão. Ah, o vereador lá, ele. Não posso falar, né? Não posso, né? Hã? O Zé Desintiria ia correr pro banheiro, né? O Zé Desintiria ia. Não ia dar tempo? Então ia borrar nas carças mesmo. Porque tem um vereador aí que toda vez que vai votar algo, ele corre pro banheiro na hora da eleição. Ah, se esse cara aparece com a faca ontem lá, ele borrava as carças. 7:52 em Araraquara, e um caminhão quebrou ontem à tarde, na hora do rush, subindo sentido centro, Balão das Roseiras, quebrou no meio da pista, gente. Dá uma olhada o que esse caminhão arrumou para a cabeça dos motoristas de Araraquara, que tinham a pretensão de chegar logo em casa ou qualquer outro lugar. A Via Expressa ficou travada, porque ficou só duas mãos, né, para subir, o caminhão ficou no meio, e aí, meu, quem está no meio tem que sair, e no sair, o que está chegando tem que esperar, e no horário do rush, olha o que aconteceu, ó. Aí é na Feijó ainda, tá? Tem o pontilhão da Barroso, aí tem a rotatória lá do atacadista, depois tem a rotatória lá do posto que sobe lá para o campo da ferroviária e depois sobe, vai lá para a UPA. Estava assim ontem à tarde a Via Expressa. Que complicado a situação. Mas o que vai fazer? Foi uma falha mecânica também, aí não dá para culpar ninguém, né? Temos que ser coerente também. Bom, o que mais? Osvaldo Luiz está chegando. As informações do esporte agora com ele, que sabe tudo do esporte, em nome da Dangá. Pratique esportes com a Dangá. A Dangá tem tudo o que você precisa para o seu esporte favorito. E também, ó, daqui a pouco tem ingresso, tem 5 ingressos para o circo, tá bom? Cortesia para adultos, beleza? Então é isso aí, a Dangá tem tudo o que você precisa para o seu esporte favorito, 3336-5949. Com a gente no esporte também, de forma exclusiva, assina a Unimed. Cuidar de você é o plano Unimed Araraquara. A Unimed tem um plano individual, familiar e empresarial. Atende você que já tem plano ou não, quer mudar de plano, não está satisfeito. Prudente de Moraes, entre a 9 e a 10, divisa do centro com São Geraldo, tem toda uma galera pronta para abrir um leque de opções para você. E também está com a gente a ArcelorMittal, que tem tudo em aço cortado, dobrado, ferros, ferragens, treliças, armações, vergalhões, telas, arames, pregos, parafusos, construção civil, serralheiros e você que revende ferragens. 33010977, um abraço para o meu amigo Antônio ArcelorMittal, ali no Jardim Regina, às margens da SP 255.
Alô, alô, Oswaldinhos, as equipes de São Paulo vão estrear na Série A do Brasileiro. Ontem teve jogo pela Copa Libertadores da América, é isso mesmo, Oswaldinho? Grande abraço, seja bem-vindo, bom dia, meu irmão, chega aí. Fala, gente amiga, gente querida, bom dia, Araraquara, família Balda News, um grande abraço, assessor, Zeca, dona Candinha... Boa quarta-feira para todo mundo, hein, minha gente? E é mais uma semana de muita Libertadores da América, hein? De muitos jogos envolvendo times brasileiros. Hoje, mais 4 brasileiros em campo, quer dizer, muitos outros, né? Tô falando de 3 pela Libertadores e a gente tá aqui dando mais atenção, né? Pros paulistas que estão na Comebol Sul-Americana. Aliás, vamos começar por ela, então. Corinthians ontem goleou o Nacional do Paraguai, jogo disputado na Neoquímica Arena, 4-0 para o Timão. Menor público dos últimos tempos na Neoquímica Arena, 32 mil pessoas. Torcedor do Timão não está muito empolgado com essa Comebol Sul-Americana, não. Mas quem foi ontem presenciou duas marcas importantes, dois recordes quebrados pelo Paraguai, o Ángel Romero. É isso mesmo, Balda. É, a galera do Corinthians às vezes pega no pé do Romero, mas ele se tornou ontem, ele fez 2 gols ontem. O Corinthians fez 4-0. O Pedro Raul e o Yuri Alberto fizeram os outros. Mas esses 2 gols, o Romero passa a ter 32, é o maior artilheiro da Neoquímica Arena, que foi inaugurado em 2014, portanto em 10 anos, e passa a ser o estrangeiro com o maior gols, o maior artilheiro estrangeiro da história do Corinthians, 55 gols, cá pra nós, né, números que a gente tem que aplaudir. O Romero não é craque, claro que não, ninguém aqui vai falar algo fora do comum, mas é um jogador que tem identificação com a camisa do Corinthians, faz gols, é um jogador que a torcida, gostando ou não, é um jogador que se entrega, comprometido, que entrega mesmo tudo que pode pelo clube, tá aí. Duas marcas importantes, é o maior artilheiro da história da Neoquímica Arena, 32 gols com os 2 que fez ontem, e com 55 torna-se o maior artilheiro estrangeiro da história do Corinthians. Sem dúvida nenhuma, o registro legal aí para o Romero, para o Paraguai, o Ángel Romero. É, hoje, pela Comebol Sul-Americana, o Bragantino joga às 9h30 da noite contra o Racing, lá na Argentina, lá em Avejaneda. Jogo importante, os 2 ganharam na primeira rodada, valendo, portanto, a liderança. Vamos passar agora para Libertadores da América. Começou a segunda rodada. Para os brasileiros ontem, uma boa e uma má notícia. Começar pela boa, vitória do Fluminense sobre o Colo-Colo no Maracanã, 2-1. Fluminense faz 4 pontos, lidera o Grupo A e vai aí caminhando, construindo a classificação. Resultado importante para o tricolor carioca ontem no Maracanã contra o Colo-Colo do Chile. A notícia ruim é que o Grêmio foi surpreendido, hein? O Grêmio, que está ainda meio de ressaca, comemorando o título gaúcho, perdeu para o Huachipato do Chile na Arena do Grêmio por 2-0. Segunda derrota seguida do Grêmio, 2 jogos, nenhum gol marcado, nenhum ponto. Olha, já começa a ligar o sinal de alerta para o Grêmio aí, hein? E em termos de classificação daqui para frente, vai ter que ser erro zero para o tricolor gaúcho se classificar para a próxima fase, para as oitavas de final da Libertadores. Hoje, mais 3 jogos envolvendo brasileiros. 7 da noite, na Arena MRV, o Galo, o Atlético Mineiro, enfrenta o Rosário Central da Argentina. E às 9h30 da noite, no Morumbis, o São Paulo enfrenta o Cobresal do Chile. E no Maracanã, também às 9h30 da noite, o Flamengo pega o Palestino, também do time chileno. Tá certo, minha gente? A gente vai atualizando tudo aqui de Libertadores, de Comebol Sul-Americana, pra galera ligada aqui no Bom Dia Araraquara. Valeu, Balda! Valeu, família Balda News! Até amanhã, se Deus quiser, um abraço! Esse é o Oswaldinho Luiz, sabe tudo do esporte, né? Um grande abraço, uma ótima quarta-feira aí em Campinas, Oswaldo. Casa de Carne 5R é a boutique da carne que chegou agora sob nova direção, lá no Vale do Sol, na principal, na Antônio Honório Real, 20 metros antes de chegar na rotatória central do bairro, tá bom?
Tá lá o Rodrigo, a Renata, o Rafael, o Raul, a Raíssa. E de domingo vai lá também o Raul da Sari, tá bom? A gente faz todo domingo uma live, bate um papo, mostra a galera lá comprando a carne pro almoço do domingo, farofa, maionese, bebida, carvão, álcool, vinagre, maionese, tem tudo que você... Vai lá, você vai ver só. Os espetinhos, os queijinhos para colocar na grelha, né? Alô, alô, Rodrigão, grande abraço, hein? Muito bom dia, faça sua encomenda quarta-feira, não espera a última hora, porque lá de domingo tem umas 10 churrasqueiras lá fora, lá, né? E vende tudo, então faça a sua reserva para você não ficar chupando o dedo, tá bom? 3336-8665 é o telefone da Casa de Carne 5R, a boutique da carne em Araraquara. Com a gente também está a Dani Modas, que tem para você roupas masculinas e femininas, do nenezinho até o vovô, ou da bebezinha até a vovó. Vai lá, compra para a família inteira, paga no dinheiro, paga no Pix, paga no cartão de crédito. E também, se você não tiver dinheiro, a Regina não está nem um pouco preocupada também, né, Regina? Não está o caramba aqui, não. É isso aí. Agus Polpas, do meu amigo Fabian. Polpas de fruta, pães de queijo, potes de açaí na tua casa. A geladeira tem que estar sempre abastecida, o congelador, o freezer. Porque vai que chega uma visita lá sem avisar, pô, você não vai ter nada para oferecer para a visita. Também é desagradável, né? Então, peça já, tá bom? Agus Polpas com a gente. É, desagradável, hein? O assessor falou que desagradável é chegar na casa dos outros sem avisar. Também acho, falta de educação. Ó, tô indo aí, você vai estar por aí, né? Você tem algum compromisso, né? Chega de surpresa também, né? Mas tem que ter Agus Polpas, porque se não for para visita, é para a própria família, tá bom? É isso aí, então, um grande abraço para o meu amigo Fabian, tá bom? 997-28-33-33, Agus Polpas, atendendo Araraquara e toda a nossa região. E também com a gente, né? É, a pizzaria do meu amigo Alisson, que abre agora às 10h30 da manhã, e tem para você que não quer dar um rango de arroz com feijão ou coisa parecida, tem um macarrão com presunto e queijo ao molho vermelho, tem as porções, tem tapioca e tem as batatas recheadas, que é uma delícia. Hoje à noite nós iremos sortear uma batata recheada de 500 gramas, e nós vamos sortear hoje à noite uma pizza grande, tá bom? É só participar com a gente no resumo que vai começar às 20h30, beleza? O telefone lá do Alisson para você pedir a partir das 10h30 da manhã é o 996429286, tá bom? Bom, vamos agora com o incêndio que aconteceu ontem em uma residência lá em Américo Brasilense. Movimentação da Defesa Civil de Américo, movimentação do Corpo de Bombeiros de Araraquara, da Polícia, do SAMU, lá de Américo, mas graças a Deus não houve vítimas, apenas os danos materiais na residência. E aqui eu queria agradecer as imagens cedidas pela Defesa Civil de Américo Brasilense, do meu grande amigo, o Valmir Lupe. Grande abraço, obrigado pelas imagens, Valmir. Está aí, ó, o momento em que a Defesa Civil e o Corpo de Bombeiros controlava as chamas. Infelizmente, a casa, o interior da casa, ficou bastante danificado, um prejuízo que, né, para uma família hoje que luta aí com o dia a dia, ó, não vai ser tão simples para resolver. Sem contar que a Defesa Civil hoje vai lá para analisar a estrutura da residência, porque a caloria ela acaba afetando, né, toda a estrutura da casa. Não sei se vai haver interdição de algum cômodo, se vai ter que derrubar a casa, parte da casa. Agora, só o que já perdeu, meu Deus, que tristeza, tá certo? Então é isso aí. São 8h04 em Araraquara. Para finalizar o bom dia, antes do sorteio dos 5 ingressos cortesia para adultos, vamos com o nosso querido amigo, o fisioterapeuta João Paulo, sempre super animado com as dicas de saúde. Alô, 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 alô. Bom dia, João.
Bom dia, Balda, bom dia, assessor, bom dia, Zeca, bom dia, Candinha. Estamos aqui, ó, na praça, eu e Betinha, minha garota propaganda aqui do Dicas de Saúde. Betinha, sempre quis andar de bicicleta, né? Sim. E nunca conseguiu. É isso aí. Nunca conseguiu andar. Por quê? Betinha não tem equilíbrio. Mas aí, através da fisioterapia, o que, que a gente faz, Balda, para a gente poder fazer a pessoa andar de bicicleta? A gente adapta, não a pessoa, a bicicleta. Então a Betinha vai mostrar para você como é fácil andar de bicicleta para quem não tem equilíbrio. Essa é a dica de saúde de hoje. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá que a gente vai filmar você. Ó, a Betinha tá indo. Olha lá, ó, bicicleta adaptada para Betinha. É um triciclo e assim a gente conseguiu adaptar a bicicleta para Betinha. Betinha não conseguia andar com rodinha, Betinha não conseguia pedalar a bicicletinha. E agora a gente vê que a bicicleta adaptada para ela, para o tamanho certo dela, faz com que ela consiga andar de bicicleta e tenha autonomia e tenha a independência necessária para que ela possa curtir aí a bicicletinha dela, né? Aquilo que eu falei no início, ela nunca conseguiu andar de bicicleta. O que, que a gente faz? Porque ela não tem equilíbrio, a gente vai adaptando a bicicleta para a pessoa. E aí a Betinha está aí, como você pôde ver, andando de bicicleta, curtindo a vida. Sempre trazemos a Betinha aqui na praça para que ela pudesse sempre poder estar andando de bicicleta e fazendo a sua atividade física da melhor maneira possível, já que ela adora andar de bicicleta. Balda, forte abraço! Hoje no Dica de Saúde a gente mostrou como que a gente vai adaptar, né? A pessoa que não tem equilíbrio, nós adaptamos a bicicleta para a pessoa. Valeu, Balda, valeu, assessor, bom dia, Zeca, bom dia, Candinha. Até a próxima semana com mais Dica de Saúde. Tchau, tchau. Grande abraço, João. 8:06 em Araraquara. Agora sim, vamos sortear 5 ingressos cortesia. É o ingresso dourado, tá bom? Tá à disposição de quem for sorteado hoje. Já lá com a Marta, com o Felipe, com a Tânia e com a Ingrid na Ótica Lojinha. Esse ingresso é cortesia para adulto. O que que acontece? Vale para o adulto que vai entrar na faixa para assistir o espetáculo, porém tem que estar acompanhado de uma criança que vai pagar meio ingresso. Então é uma facilidade, né, que o Marlon Stankovic está fazendo para que as pessoas possam comparecer para assistir o espetáculo. Né? De repente o pai fala, pô, mas eu tenho que pagar 60, 100... e aí eu tenho que pagar mais 30 para um filho, 30 para o outro, 15 para o outro. Então acaba tudo isso. Você vai com a sua mulher, você, um adulto entra free. Tá bom? Então é isso aí. Ah, esse ar-condicionado acaba comigo. Vamos lá, gente. Vamos sortear o primeiro ingresso para adulto cortesia. Elizabeth Regina. Elizabeth Regina, o primeiro ingresso cortesia para o circo é seu. Passa lá na Ótica Lojinha antes, manda o seu documento aqui para você poder retirar lá, tá bom? Vamos aproveitar o YouTube e já vamos com mais uma aqui. Vamos ver quem é que vai ganhar pelo YouTube. Breno Willio, o que ele escreveu aqui? Bom dia, Balda, legal, bacana, tá bom então. Breno Willio, o outro ingresso cortesia, Breno, é seu. Manda seu documento para cá, pega o ingresso lá na Ótica Lojinha, tá bom? Você vai entrar na faixa desde que uma criança vá com você, beleza? Então é isso aí. Agora vamos sortear aqui mais 3 ingressos pelo Facebook. Vamos rodar o primeiro aqui. Marilza Marçal, um ingresso cortesia é seu, manda o documento para cá, tá bom? Vamos lá, vamos rodar para mais um, vamos lá. Tereza Oliveira. Tereza, o ingresso é seu, desde que você vá com uma criança, tá bom? Você não paga nada, você vai entrar e assistir o espetáculo na faixa. E o outro ingresso, vamos lá, vamos sortear mais um ingresso aqui.
Quem levou foi Wagner Fanelli. Wagner Fanelli está levando também um ingresso cortesia do Stankovic, que estreia sexta-feira agora às 20h30 lá ao lado do Sesc. Um dos maiores espetáculos circenses do planeta. Araraquara está tendo a grande oportunidade de receber um espetáculo lindo, maravilhoso, luxuoso. Coisa que, olha, muitos adultos, né, que aí estão na nossa faixa etária, que curtia circo lá atrás, e principalmente as crianças, jamais irão esquecer. Tá bom? Estreia segunda-feira, 8h30 da noite, lá no, ao lado do Sesc, tá? Eu vou conversar com o assessor, eu conversei com o Marlon ontem, eu vou conversar aqui hoje com o assessor e depois, se ele achar por bem a gente informar, a gente informa, senão aguardem, porque vai vir uma baita de uma novidade a respeito da parceria do Balda News com o Circo Stankovic, tá bom? Se o assessor falar não, pode falar, eu falo. Se ele falar não, segura, eu seguro. Vou consultar o Zeca, consultar a Candinha, Oswaldo Luiz, né? O nosso corujão, o Danilo. O doutor Gorla está com a gente sempre aqui, vai participar da roda. Como é que é, assessor? Roda de conversa. Os fofoqueiros do Balda News estarão reunidos, tá bom? Grande abraço, assessor. Bom dia, Zeca. Bom dia, Candinha. Bom dia, família Balda News. A notícia em tempo real. Fiquem com Deus. Ótima quarta-feira.